Isso aí, galera. Agora eu peguei um busão aqui. Vamos descer o morro aí. Até trocar a câmera pra vocês verem como é que é o bagulho. Por dentro. Agora vai, hein? Agora vai, hein? Aí, ó. Ó. Já era, meu filho, já era. Bugou na árvore aqui, ó. Bugou na árvore. Vamos tentar outra. Vamos ver. Vou pegar outra aqui, né? Não, tenta essa. Agora pegou em bala, hein? Agora não tem árvore, não. Se liga, hein? Olha. Bugou até a textura do ônibus. Caramba. Olha. Bugou. Nem destruiu, é. Bugou. Não aguentou o impacto, acabou bugando.